Diário de bordo, parte 5. Perdidos ainda. Aí foi longe. Aí a rua com tanta coisa. Olha o cachorro, acelera aí. Diego ficou no sinal. Reduz um pouco aí que o Diego ficou lá no sinal.
viu? Dá pra ir. Cabe não. Ô Diego, deixa eu botar aí. A gente cabe mais ali. Só uma resina pra não tirar o negócio. Ah, sim, é onde aí. Ah, tá bom. Quantos quilômetros? 500, 2? 300. Marcelo, pai.